Hoje estamos aqui no Rebaixados Elite Brasil e no vídeo de hoje é o seguinte: hoje eu tô aqui pra falar com vocês quando que vai sair a nova atualização da Dodge Ram. Na verdade é a nova atualização do Rebaixados Elite Brasil. Quando que vai sair aí a nova atualização do Rebaixados Elite Brasil? Pra quem não sabe, vai sair uma nova atualização a qualquer momento aí, né? Onde vai vir um carro novo na atualização, que no caso é uma Dodge Ram, uma caminhonetona top. Vai vir aqui pro jogo, né? Que no caso é a Dodge Ram, igual eu tô falando pra vocês. E é o seguinte, o que que vai mudar nessa nova atualização? Rapaziada, nessa atualização vai vir a Dodge Ram, vai tirar aí o tema Halloween, né? Que é esse tema que é o que eu tô jogando, né? Que tem essas skins, né? De Halloween, né, mano? Vai sair esse tema aí e vai, mano, com certeza deve colocar alguma outra coisa. E creio eu, rapaziada, que essa atualização vai sair esse mês, tá, mano? Creio eu que essa atualização vai sair esse mês. A gente tá em novembro, né? É, hoje é dia 8 de novembro. Então, creio eu que vai sair esse mês aí a nova atualização. Então, mano, tipo, a qualquer momento pode sair aí a nova atualização do Rebaixados Elite Brasil, tá ligado? É uma atualização muito, muito top mesmo aí, né, mano? Uma das mais esperadas aí, é, que a galera tá esperando pra chegar aqui no jogo, né, mano? Que é uma atualização, assim, surreal de top, né, mano? Ó, e eu tô aqui, ó, com a PRF, né, mano? Que foi a skin que veio aí nessa atualização também, né, mano? Ó, veio essa skin da PRF aí, né? Igual eu falei, rapaziada, vai vir a Dodge Ram, mas eu acho que vai vir um easter egg aí pra gente desbloquear essa Dodge Ram, tá ligado? Se você quer saber mais, mano, vai no último vídeo que eu postei, que é esse vídeo aí, né? É, lá eu explico pra vocês como deve funcionar esse easter egg aí, se vir, né, rapaziada? Basicamente é isso. Mas eu acho que o Sepp, mano, se ele for trazer um easter egg, ele que vai criar, né, os desafios aí pra gente achar o easter egg, né, rapaziada? E como você sabe, mano, os últimos vídeos do canal eu só tô gravando conteúdo de Dodge Ram. Então, mano, se você tá gostando, já vai deixando muito seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação pra você não perder nenhum vídeo no canal, que eu posto vídeo todo dia, rapaziada, 2 vídeos por dia. Então, mano, já se inscreva aí, rumo a 25 mil inscritos, mano, falta muito, muito pouco mesmo. Então me ajuda a bater essa meta, graças a Deus, Deus é maravilhoso. E é isso aí, rapaziada, mano, ó, metendo aqueles driftão aqui, porque daqui uns dias vai sair aí esse tema Halloween, né, mano? Esse tema Halloween daqui uns dias vai sair aí pra entrar o novo carro, né? A tão sonhada aí Dodge Ram. E, mano, você curte Dodge Ram, rapaziada? Você curte, mano? Na moral, eu curto demais, mano. É um carro muito top, que inclusive aqui na minha cidade eu vi uma ontem, mano. Ontem eu vi uma Dodge Ram, mano. Acho que até coincidência, né? Na verdade não foi na minha cidade, né? Foi numa cidade vizinha aqui onde eu moro, tá ligado? Aí eu vi a Dodge Ram, mano, um carro muito top, muito, mano, um carro surreal, tá ligado, rapaziada? E basicamente é isso aí. E é isso, é o seguinte, rapaziada, agora pra vocês que ficaram aí até o final desse videozinho, eu vou tá indo pra outra cidade aqui no jogo, né, rapaziada, que lá tem a Dodge Ram, e eu vou tá jogando um pouquinho com a Dodge Ram pra vocês verem como é aí, né, uma gameplay com a Dodge Ram, né, mano, que é a 3500. Vocês sabem que tem 3 modelos de Dodge Ram, tem a 1500, a 2500 e a 3500, e aí a que vai vir aqui pro jogo é a 3500, que no caso é a que precisa de carteira de caminhão pra vir aqui pro jogo. Quem sabe aí também, né, rapaziada, o Seven não traz um sistema de carteira de caminhão. Já pensou ele trazer um sistema aí pra gente dirigir com carteira de caminhão? Nossa, mano, seria muito, muito top mesmo, né, rapaziada? Mas é isso, então bora lá pra outra cidade, bora parar de enrolação. Então em 3, 2, 1, bora pegar aqui essa passagem secreta e bora. Bom, rapaziada, já cheguei aqui na outra cidade e olha isso daí, mano. Olha a Dodge Ram aí, mano. Dá um liga nessa Dodge Ram. Como que essa Dodge Ram tá top, mano. Uma Dodge Ram branca aí, né? Mano, bora já aumentar a suspensão dela aqui, mano. Que eu gosto da Dodge Ram off-road. E olha isso daí, mano. Ó, puxando a carretinha aí, ó, com jet ski, né, mano, ó. Muito top mesmo. O Seb, quando trazesse essa caminhonete pro jogo, deveria aí, né, rapaziada, vir a opção aí pra gente puxar aí uma carretinha aí com moto, jet ski ou algo do tipo, né, rapaziada. Seria muito, muito top mesmo. Mas olha a Dodge Ram aí, mano, ó. Se liga no interior dela, mano, ó. Ó o interior da Brutana aí, mano, ó, ó atrás, nossa, rapaziada, esse carro aqui parece um caminhão de tão grande que ele é, tá ligado, rapaziada? Não é, é em tanto, né, que eu preciso de uma carteira de caminhão pra dirigir ele aí, mano, ó. Ó como é que a braba passa na lombada, mano, daquele jeitão, ó, bora passar com ela ali, mano, ó. Ó, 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 as filmagens, ó, ó ela passando, nossa senhora, mano, que carro top, rapaziada. Eba,
Só não pode bater, rapaziada. Só não pode bater esse carro aqui, mano. Mas esse carro aqui de resto, mano, o carro é um carro muito top mesmo, mano. Ó, bora curvar pra cá. Aí, ó, coisa boa, mano. Ó, aqui, mano, ela sobe tudo, mano. Ó, ó, sobe essa negócio. Pula, quebra-mola. Bora pular o quebra-mola, ó. Daquele jeito, mano. Bora meter o cavalinho de pau aqui, ó. Eita, pega, mano, ó. Já bati ela ali, mano, ó. Nossa, mano, mosquei, rapaziada. Mosquei ali, né, mano? Ó, bora acelerar aqui, ó. Ó, mano, esse carro aqui, rapaziada, eu não sabia. Ele é tração traseira, mano. Eu não sabia que esse carro era tração traseira. Então, mano, bora meter o cavalinho de pau aqui, ó, na estrada. Eita, pega, mano, ó. Já meti o cavalinho de pau, mano. Esse carro aqui é da hora, hein, mano. Ó, a Blitz lá, mano. Ó, bora passar na Blitz a milhão, mano. Ó, vou passar em frente à Blitz a milhão. Valeu, polícia. Valeu, polícia. Eita, pega, mano. Eita, pega, rapaziada. Bati aí, nossa, mano. Regacei o carro, velho. Olha isso aí, rapaziada, mano. Ó, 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 ó. Bati, eita, lasqueira. Aí deu ruim, aí deu ruim, mano. Ó, bora acelerar, ó. Ó, a cidadezinha aí, mano. Essa cidadezinha aqui é top, hein. Quem sabe não vem uma cidade dessa em segunda, vamos supor assim, uma cidade vizinha aí pro rap, né, mano? Ó, bora subir naquela rampa ali, mano. Ó, ou tem outra aqui, mano? Ó, tem outra aqui, fi. Que isso? Ó, outra rampinha aqui, mano. Bora subir nessa rampa aqui, ó. Ó. Quase que eu caí dentro da rampa, tá? Quase, quase, mano. Ó, bora descer aqui, ó. Bora descer do nosso veículo, da Dodge Ram. Ó, isso aí, mano. Essa Dodge Ram, como é que ela tá show, mano? Eita, pega, cai ali embaixo, mano, ó. Olha essa Dodge Ram aí, rapaziada. Dá um liga nela, mano. Ó, caí de novo, mano. Eita, pega, rapaziada. Bora tá dando uma tunada nela, mano, ó. Esse carro aqui tá meio cru, rapaziada. Tá meio sem gosto, né, mano? Bora dar uma tunadinha nela, mano, ó. Vamos tá indo lá na oficina pra gente tunar ela, né, rapaziada? Porque, querendo ou não, esse carro aqui, mano, tá sem uma tunagem top, né, mano? Tá sem uma tunagem top. Então, bora tá indo lá. Bora curvar pra cá, ó. Já curvou pra cá, ó. Que esse carro aqui é forte, hein, rapaziada? Esse carrão aqui é forte. Eu acho que esse carro aqui é mais forte que o Camaro, mano. Se eu não me engano. Quase, quase, hein, mano, ó. Tem até uma casinha aqui, ó. Se pá, a gente entra depois dentro daquela casinha ali, mano, ó. Esse carro é tão forte, rapaziada, que nos vídeos que eu tô gravando com ele, mano, eu tô perdendo até o controle dele, rapaziada. Mano, os vídeos eu tô perdendo o controle desse carro tanto, mano. Tô batendo em tudo, mano, porque é um carro muito forte. E eu não sabia, mano. Esse carro aqui tem até teto solar, mano. Ó, o interior dele aqui, ó. O teto solar aí, mano, ó. Até teto solar esse carro tem, mano, ó. Você tá doido? Então já bora colocar uns rodão nesse carro aqui. Bora pintar ele. Meter os rodão, né, rapaziada, mano, ó. Bora vir com ele aqui, mano, ó. Coisa boa, coisa boa. Coisa boa. Bora levantar a suspensão dele na última. Aí, ó, na última. Tem que deixar aqui, ó. Dodge Ram tem que ser aqui. Vermelhona, tá ligado? Vermelhona ou pretona? Pretona, ou cinza? Cinza, né? É claro, pai. Cinza, isso, filme preto. Roda. Vai assim mesmo. Bora colocar aqui outra roda, mano, ó. Qual roda eu posso colocar, mano? Qual roda, qual roda? Bora colocar uma roda da hora, mano. Uma rodona, mano. Ó, ó, ó. Aquela roda é da hora, hein, mano. Ó, essa roda aqui, ó. Aí, ó. Estilo deboche, pai. Estilo deboche. Será que tem como eu pintar essa roda aqui? Ixi, tem como, hein, mano. Ó, ó. Metei o... Ó, tem jeito que ficou da hora, hein, mano. Agora meteu um somzão. Bora meter um somzão nesse carro aqui, rapaziada, ó. Nossa senhora, meteu um somzão nesse carro aqui. Vai ficar show, hein, mano. Ó, nas portas também não. Nas portas não. Vamos deixar nas portas sem... Cadê? Aí, ó. Nas portas, sem. Olha lá, muda lá dentro. Aí, sem som. Só pra conferir, sem som. Papum, pirulito. Bora colocar aqui. Eita, pega, mano. Não, já bugou ali, mano. Ei, ali não quer não, pá. É, rapaziada, de resto tá bom. Não vou rebaixar não, que é Dodge Ram, né, mano. Aqui nós tem que acelerar ela de jeito. Só que aqui tem que tomar cuidado, mano. Que esse carro aqui pra capotar tá bem facinho, mano. Ó, vamos acelerar aqui, ó. Essa subidinha, mano, ó. Ó, esse carro aqui é forte, hein, rapaziada. Ah, mano, que é forte vai ficar agora. Que ele tá com essas rodonas, mano, ó. Vamos que vamos. Vamos passar direto aqui nessa curva, mano. Que ali parece que tem uma estrada de terra, mano, ó. Aqui tem uma estrada até aí, ó. Coisa boa, coisa boa. Perto da Blitz ainda, mano, ó. Perto da Blitz. Ó, ó, ó. Só não posso capotar, mano, ó. Ó, Dodge Ram. Daqui uns dias esse carro vai estar lá no mapa do Rebaixados Elite Brasil, mano. Você tá doido, filho? Ó, vamos passar por cá, mano, ó. Ó, já curvou pra cá, pá. Ó, isso aí, mano, ó. Aqui tem umas casinhas, mano. Eu nem sabia que pra cá tinha umas casinhas, mano. Vamos dar uma resinha aqui, mano, ó. Sem incomodar ninguém, pá. Mano, na manha, na manha. Ei, tiazinha, deixa eu dar uma resinha aqui. Papum, pirulito, pão doce. Aí, ó, coisa boa, mano, ó. Ó, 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 cê é louco, rapaziada. Mano, eita, pega, mano. Aqui tem uma saída, rapaziada, ó. Isso aqui vai pra onde, mano? Acho que aqui é uma favela, rapaziada. Olha isso aí, mano. Ó o bequinho, mano. Tô descobrindo agora, hein, mano, ó. Com a Dodge Ram, nós vindo com a Dodge Ram.
Que vídeo aleatório é esse, hein, tropa? Você tá doido? Fica aqui, ó. Ó o Dodge Ram aí, mano, ó. Ó, só no destaque no som, mano. Ó, bora curvar pra cá, sai curva pra cá. Eita, pega, mano, ó. Só não pode bater, mano, ó. Eu queria ligar uma musiquinha nesse som aqui, mano, ó. Eita, lasqueira. Agora deu ruim aí, ó. Bora, Dodge Ram. Bora, Dodge Ram. Colocar na câmera da primeira pessoa aqui, né, mano, ó. Colocar na câmera da primeira pessoa, mano. Acelera, carro. Eita, pega, mano, ó. Calma que tá difícil acelerar, mano. Ó, bora. Meter fuga. Nossa, mano, esse carro é muito grande, mano. Não dá pra ter noção de espaço, não, mano. Esse carro é gigante, rapaziada, mano. Olha isso aí, mal dá pra ver a rua, mano. Só ver o volante aqui, o capuzão grandão lá na frente, mano. Olha isso aí. Você tá doido, fi? Ó, eita, pega, mano. Bora pular aqui, ó. Pulou o quebra-mola, ó. Eita, lasqueira, pulou o quebra-mola. Bora. Eita, pega, mano. Da lasqueira, capotei o carro. Oxi. Capotei o carro aí. Nossa, mano, que é isso, velho? Olha como é que o carro ficou, mano. Olha pra isso, velho. Cê é louco. Rapaziada do céu, depois aí, mano, de eu ter batido o carro, bora ver se ele liga, né, mano? Ah, liga. Coisa boa, mano, coisa boa. Deixa eu voltar pra essa câmera aqui, mano. Só que eu tenho que dar um zoom aqui, né, mano? Ixi, achei que as cornetas do grave ali tava batendo, mano. Ó, seleciona música, volume do grave, ó, os graves. É, eu acho que não bate não, hein, mano. Bora ver se essa... Ah, as portas abrem, mano. As portas abrem, pá. Ó, bora puxar a carretinha. Agora sim, rapaziada. Agora sim o rolê tá completo, hein, mano. Ó, isso aí. Agora eu vou sentir firmeza nesse rolezinho, pá, mano. Ó, bora que bora, rapaziada. Esse visão aqui tá um vídeo grande, que eu sei que tem tempo que vocês não assistiram um vídeo mais grande aqui no canal, né? Maior, quer dizer, mano. O português tá chorando uma hora dessa, tá ligado, rapaziada? Mano, tem tempo que eu não gravo um videozão grande assim, né, mano? Com vários minutos aí, né, mano? Agora eu tô gravando esse aí pra vocês. Em especial aí, vim falar da Dodge Ram, né, mano? Fazendo aquela gameplay com a Dodge Ram aí, né, mano? Pra vocês verem como vai ficar a Dodge Ram daqui uns dias no Rebaixados Elite Brasil, rapaziada. E é isso aí. Bora acelerar essa Dodge Ram aqui, mano. Bora meter, mano. Meter pauleira nesse carro aqui, mano, ó. Só faltou ter uma estrada de terra aqui, rapaziada, ó. Só faltou ter uma estrada de terra. Agora bora rebaixar esse carro, rapaziada. Bora rebaixar, mano. Agora sim nós vamos deixar esse carro baixo, né, mano. Só não dá pra rebaixar no talo, ó. Se rebaixar no talo, ele fica com a roda bugada, né, mano. Fica com a roda bugada. Então bora dar uma subidinha aqui na suspensão dele. Então bora, rapaziada. Bora que bora, mano. Ó a Dodge Ram, como é que vem aí, mano, ó. Dá um liga na Dodge Ram, mano. Vou dar um zoom aqui, mano. Ó isso aí, rapaziada, ó. Ó a Dodge Ram com os rodão aí, pá, com a carretinha lá atrás puxando. Nossa, mano, esse kit, já imaginou esse kit lá no Rebaixados Elite Brasil daqui uns dias, mano, ó. Bora ver se... Ixi, olha lá, rapaziada, tá vendo? Tá vendo que é tração traseira, mano? Eu vou dar uma resinha aqui pra vocês verem, mano. Agora eu vou acelerar, ó. Tá vendo lá, mano? É tração traseira esse carro, mano. Olha isso, tá cantando pneu atrás, mano, ó. Bora que bora, rapaziada. Vamos acelerar esse carro aqui, mano. Vamos mudar a cor desse carro. Bora colocar a Dodge Ram azul, mano, ó. Azulzona fica show aí, mano. Ó, bora entrar aqui dentro, ó. Azul. Bora fazer a curvinha aqui. É, mano, eu acho que vou ter que tirar essa carretinha aqui. Deu, mano, pra aqui dentro, filho. Aí fica difícil, cara. Aí, ó, parou aqui, ó. Bora pintar esse carro aqui, mano. Que cor que eu vou pintar? Azulzão, né, mano? Azulzão aqui, mano, ó. Ó isso aí, fi. Azulzão fica da hora, hein, mano. Azulzão aqui, ó. Aí, ó, coisa boa, ó. Calma aí, fi. Ficou pra sair do jogo aí, ó. Coisa boa, rapaziada. Esse azul aí ficou muito chave, mano. Esse azul aqui ficou da hora, ó, rapaziada, ó. Agora sim ficou um carro top, mano. Agora sim ficou uma Dodge Ram de respeito aí. E é isso, rapaziada. Eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não tem basicamente mais o que eu fazer aqui, né, rapaziada? E é isso aí. Tamo junto. Se inscreva aí no canal. Ative o sininho da notificação pra você não perder nenhum vídeo. Que eu posto vídeo todo dia nesse canal. 2 vídeos por dia. Aí na descrição tá o link do meu Discord. Lá eu gravo com vocês. Então já entra. E é isso aí. Tamo junto. Valeu, é nóis. E fui.